se jogou fora. Já tá valendo? Não, não. É o 900. Infelizmente, você jogou fora. Cê teve a sua hora, mas preferiu dar um tempo. O meu Rolex me vale uma nota. Não quer ficar parado, tô pra frente igual um ponteiro. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô tacando em todas as minas dos baile. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô vivendo, eu tô curtindo à vontade. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô tacando em todas as minas dos baile. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô vivendo, eu tô curtindo à vontade. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô tacando em todas as minas dos baile. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô vivendo, eu tô curtindo à vontade. Não, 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 não. Você jogou fora, cê teve a sua hora, mas preferiu dar um tempo. O meu Rolex me vale uma nota. Não quer ficar parado, tô pra frente igual um ponteiro. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô tacando em todas as minas dos baile. Tic-tac, tic-tac, sua hora tá passando. Eu tô vivendo, eu tô curtindo à vontade. Tic-tac, tic-tac,